E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Mais um vídeo começando, não é verdade? Mais um vídeo começando e... E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Mais um vídeo começando. E hoje nós estamos aqui na região de Austin. Viemos numa festa brasileira que tem hoje aqui. 24º Festival, Brazilian Festival Independence Day em Boston. Primeira vez que a gente vem nessa festa brasileira. Vou levar vocês juntos para ver como é que é. Valeu? Já vai se inscrevendo aqui no canal se você ainda não é inscrito. Ativa o sininho para receber as notificações toda vez que eu coloco um vídeo novo. Já vai deixando aquele likezão top. Valeu? É isso aí. Então fica ligado. Solta a vinheta e vamos pro vídeo. Estamos chegando aqui no Festival Brasileiro, aqui em Boston. Olha só as barraquinhas aí. Pessoal, a primeira coisa que a gente já nota é o seguinte, o clima aí já de outono se aproximando. Já essas folhas aí começam a cair. Já não tá mais aquele calorão, já tá bem mais fresquinho, bem mais gostoso o clima. Eu digo gostoso porque eu não sou muito fã do verão. Olha só as barracas aqui de comidinhas típicas. Tá tocando um forrozinho ali. E nós vamos lá pro meio também. Vamos lá pro meio, filha? Forrozinho? Hã? E olha só quem é que tá por aqui. Ah, e aí, Bruna? Fala aí, Marcito. Belezinha. Olha aí, galera, festinha animada, bem bacana, viu? Eu não imaginava que ia estar tão cheio assim de brasileiro, e pelo horário que a gente está chegando aqui também, eu acho que o movimento foi maior um pouco mais cedo, mas tá muito legal. Olha só aqui a barraca do pastel, pastelzinho brasileiro, hot dog, barbecue brasileiro, aqui é acarajé, olha só isso. Acarajé, 10 dólares. Outro prato típico ali. O que mais que tem aqui? Acarajé, vatapá, camarão, caruru. Que legal. Comidinha típica aí. Da Bahia. Olha só, as barraquinhas aqui de camelô, né? Porque se é Brasil, tem que ter camelô. Aí. Olha só, galera. Tem praticamente aí de todos os times. É lógico aí que um destaque especial aí para os times de Minas, que é... A maioria dos brasileiros aqui na região são mineiros. Mas muito bonito o trabalho aqui. Você mesma que faz? Que legal, parabéns, viu? Muito bacana o seu trabalho. Abridor de garrafa esse aqui? É, vai com a cestinha. Vai com a cestinha. Ah, que legal, hein? Muito legal. Obrigado. É ela mesma que faz aí. Então esses trabalhos aqui. Muito bacana. Agora aqui já o caminhãozinho do sorvete típico americano mesmo. E tem americanos aqui na festa brasileira também, galera. E aqui o food truck do pão de queijo
da marca Forno de Minas. Aqui nos Estados Unidos é Forno Foods, mas é aquela marca Forno de Minas, uma marca bem conhecida no Brasil. Galera, eu tô chegando perto ali daquele motorhome agora. Olha só que legal, meu. É lógico que é de algum brasileiro, que a gente já vê ali, né? Atlético Mineiro, Flamengo, a bandeira do Brasil ali, o mapa, né, do Brasil. Mas olha só que top. O brasileiro tem um desse daqui para cruzar a América. Muito legal. Olha isso. Placa da Flórida. Lindo mesmo. Muito bacana. Eu mesmo tenho sonho um dia pegar um motorhome para cruzar aí os Estados Unidos aí com um desse daqui. Mas pelas características, e o tio, olha só, ele tá tão estilizado que provavelmente ele, as pessoas devem morar nele, viu? Legal demais. Tem outro motorhome aqui. Pessoal vendendo TV a cabo aqui também. E o forrozinho não para. Escola de inglês presente aqui. Plano de saúde da Universidade Tufts. Outro plano aqui também. United Healthcare. Pessoal, estou chegando aqui mais ao fundo para ver quem que é essa pessoa aqui. Olha só como que ela veio vestida aqui pro Brazilian Festival Independence Day aqui em Boston. E aí, vocês já sabem quem. Olha só. É a Gisele Bündchen. Aí. Mais bonito. A esposa do Tom Brady. Tá aí, presente aqui no Brazilian Festival Independence Day em Boston. Muito bacana, gente, aquela escultura ali da Gisele Bündchen. Muito realista, olha, e a sensação é que ela tá olhando aqui pra gente, né? Olha ali, a moça foi tirar foto com ela. Top, top. Vamos chegar aqui mais próximo do palco. Os forrozeiros vão contra a lei do mercado, porque eles exercem duas atividades econômicas e uma delas não tem licença. Eles são dança, mas eles também exercem a landscape. Uma vez a gente fez uma Port Fest e eu juro, saiu igual a passar uma máquina. Os forrozeiros estavam igual. Você passa a máquina de landscape na grama, tava igual. Então eu digo, é forrozeiros landscape. Se você quiser fazer landscape na sua casa, não perca a oportunidade de chamar os forrozeiros. Daqui a pouco tem uma surpresa aí, né? É, a bandinha ali vai tocar um shot, tocando um forrozinho. Bastante gente, bastante atividade. Olha só o garotinho aqui pintando o rosto. Olha só aqui, galera, a barraca do Free Lula. Barraca do Free Lula ali. Pessoal, não tem limites, não tem limites. Pastel frito na hora, os crepes, os hot dogs, churros recheado do Brasil. Muito legal, tá muito bacana aqui. Tudo bem? Ai, everyone, prazer estar aqui. Olha só, galera, quem é que tá aqui hoje? A Daniela Mercury. Daniela Mercury aqui em Boston, acabou de subir no palco ali. Onde estão ali a bandinha de forró. Então eu não podia deixar de passar aqui rapidamente para saudar vocês. Estou com saudade da brasileira de Boston. Vamos ver se eu consigo pegar aqui. É ela mesmo, pessoal. Vocês, quando você sair daqui, 6 horas da tarde, eu estou no House of Blues. E vocês podem fazer a extensão do festival hoje. Fazer um carnaval comigo. Vocês estão no forró aqui, né? É isso aí, Daniela Mercury fazendo o jabazinho dela ali. Hoje mais tarde ela vai estar no House of Blues, que é uma casa de shows daqui de Boston. Brasil, meu Brasil, brasileiro.
meu mulato e o meu. Vou cantar de meus braços. O Brasil samba que tá tambor, mãe. O Brasil traga de nosso senhor. Brasil. É isso aí, a Daniela Mercury deu uma palhinha ali agora no palco, cantou algumas músicas, convidou a galera pro show dela que vai acontecer hoje aqui em Boston, na House of Blues. Olha só, galera, essa barraca aqui, que interessante. Fique livre da depressão em 3 minutos. Interessante, né? Já pensou em 3 minutos? Você que tá aqui nos Estados Unidos se livrar da depressão? Boa iniciativa. É isso aí, né? Depende do primeiro passo de cada um, né? Muito bom, gente. Bom trabalho. Valeu. Mais uma barraca aqui. Diga sim à vida. Say yes to life. Campanha contra o suicídio. Escolha viver, gente. É isso aí. Vibes positivas sempre, nada de suicídio, nada de depressão. Um trabalho muito bacana que eles fazem aqui. Olha só essa barraca aqui, Brazilian Work Center, o centro do trabalhador brasileiro. Olha só aqui, vou mostrar pra vocês. Driver license aqui de Massachusetts, que eles pedem para todos os imigrantes, independente de qualquer estado, possa ter a driver license daqui do estado de Massachusetts, não é isso? Independente da situação de cada um, que cada um possa ter a sua, não é verdade? Belo trabalho de vocês, viu? É, pessoal, e o tempo ali tá parecendo que vai chover, olha só isso aqui. Olha só, nuvens negras aqui, cobrindo esse lado aqui de Austin. Mas o pessoal não quer nem saber, ninguém arreda o pé daqui. Tá muito bacana, tá gostoso a festa, as comidas são excelentes. Uma forma aí da comunidade se juntar, se encontrar. Muita gente consegue trabalho aqui, trocando ideia, conhecendo pessoas. Enfim, muita coisa acontece e rola num festival como esse. Só depende, obviamente, de cada um se mexer, não ficar parado, né? Pessoal, olha só esse rio que tem aqui do lado do parque onde está acontecendo o Brazilian Festival Independence Day. Não tenho certeza se é uma continuação do Charles River aqui, mas... Olha só os patinhos aqui, lugar muito, muito gostoso. Relembrando aí, Duda, os tempos de escola e saltimbancos. O pessoal ali andando de cavalo. Muita gente aí tendo prazer a primeira vez de andar de cavalo aqui nos Estados Unidos. Não é tão fácil assim. Terminando ali a apresentação das crianças. A Gisele, a Rô e a Duda. É isso aí. Obrigado, viu? Pessoal tirando foto aqui com a Gisele. Olha só, pessoal, acabamos de ganhar aqui uns passes que dão um descontinho lá, é R$24,90 para ir no museu. O museu é esse daqui, Dreamland Wax Museum. É um museu de cera que tem aqui em Boston.
E com esse passe aqui sai $15 por pessoa. Muito legal. Olha só a barraca especial aqui do Consulado Geral do Brasil em Boston, aqui no 24º Brazilian Festival Independence Day. Então eu acredito que aqui muitos serviços que os brasileiros precisam conseguiram fazer durante aí o dia de hoje aqui no festival. Oi, Emilce. Ela conhece a Emilce e vai entregar depois. Próximo. Esse é o quarto gift card do restaurante Fogo de Chão. Sacode esse trem, gente. O número pra mim, por favor. Do Fogo de Chão. Two VCRs, three picture books. All newspapers and parachutes, camcorder captured love, life as it was when I was born. Peering out to big skies by the ocean of my mind, I cleanse my spirit as it flies. Images of our lives, souvenirs of the soul, colors so warm, so bright. Images of heroes past and pictures on the wall, moments that meant so much. And I stare at my own eyes, cool loving mother in paradise. Sky blue jacket, cobble roads, songs of the south, joys of old. And I guess I'm always ready to see the world the way it was. If only I could simply go back. Images of our lives, souvenirs for the soul, colors so warm and so bright. Images of heroes past, ocean pictures on the wall, moments that meant so much. E aí, passeio gostoso, né? O que você achou? Legal, as comidas brasileiras aqui. Comemos um pastelzinho de carne aqui, pessoal. Delícia, sabor tava muito bom, né? É isso aí, estamos indo embora agora aqui do 24º Brazilian Festival Independence Day. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, já deixa o like aí. Se inscreva no canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Ativa o sininho para receber as notificações. Valeu? E nós voltamos no próximo vídeo.